votre attention, s'il vous plaît, chers spectateurs. Nous vous rappelons de bien surveiller vos enfants pendant toute la durée du match. Olá pessoal, estamos aqui curtindo uma noite muito gostosa, hein? A torcida compareceu em peso e ocupou todos os setores do estádio. O que a gente vê é um clima de muita festa, de muito otimismo na arquibancada. Talvez até um reflexo desta noite tão agradável que nós temos hoje. Quem acompanhou as entrevistas nos últimos dias percebeu que os jogadores estão muito concentrados e com muita sede de vitória. Vamos ver se esse discurso se reflete em campo. Estamos aqui neste belo estádio, um excelente local para ver e para jogar futebol. Um jogo muito indicado para quem gosta de futebol bem jogado. É, Milton, de certa forma dá para a gente dizer que voltaremos aos tempos românticos do futebol. Quando as equipes tinham mais preocupações ofensivas do que defensivas. Mas é um jogo mais solto, um jogo mais leve, um festival de gols para você narrar, Milton. Ah, e a partida... A batida! Golaço! Golaço! Um gol de craque! De novo ele, que coisa! O cara tem faro de gol. Nunca que ele ia perder uma chance dessa. É o faro do artilheiro. Um gol com muito estilo, golaço! Quando ele dominou a bola, já sabia o que fazer. Daí é caixa, golaço! Não tinha como o goleiro pegar essa bola. Mas já? Não tem nem 20 minutos de jogo e já tá perdendo assim a partida? Que fase! É hora de pisar na bola e arrumar a casa. Esse time dá gosto de ver jogar, Milton. Que bacana! Tiraram o doce da boca da criança. Bola direta ali pro Mbappé. Boa antecipação ali, matou a jogada adversária. Donnarumma. Danilo Pereira. Este é Bernat. O Pembele. Partiu pela direita. O Camavinga. Meteu a bola para frente. A metida de bola. Recebeu a bola sem marcação. O Pembele. Mbappé. Messi. Recebeu em boa posição. Messi. Belo passe. Dominou. Messi. O adversário nem teve tempo de assimilar o gol e já levou outro. Agora eu quero ouvir o meu amigo Mauro Betin. O que é que você achou do gol, Mauro? Falar o que dessa defesa, hein, Milton? O goleiro deve estar pensando se é que dá pra gente falar o que ele tá pensando, né? Que companheiros que ele tem, hein? Que companhia, hein? O cara tava sozinho. O time fica em uma posição muito mais tranquila com dois gols de vantagem. Os caras já marcaram um, já marcaram dois gols. Se vão marcar três, aí já é problema da defesa ou do adversário, porque vontade e bola eles têm. Fez o lançamento pra frente. Bela disputa de bola. Messi. Modric. Apitou ali o juiz. Falta marcada.
Que bela entrada, hein, Milton? Desarme preciso. Se deixa o cara virar pro gol, a coisa podia ficar ainda mais feia do que eu. Procurou o lado do campo. Mas que bela bola! Mbappé! Tiro de meta e o goleiro vai colocar a bola em jogo. Lançamento longo para o ataque. Messi. Vai marcar. Chutou. E fez outra defesa. Está bem o goleiro. Lá vem ele para a cobrança. Ele claramente não quis arriscar. Bernat. Vitinha. Que beleza, hein? Para quem será que era o passe? Modric. Boa bola. Ele tem espaço para a jogada. Donnarumma se antecipou e ficou com a bola. Fabián Ruiz. O Paris Saint-Germain está em vantagem no fim do primeiro tempo. Messi desarmou o adversário e saiu com ela. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance. Verratti! Boa defesa do goleiro. Goleiro bom é assim. Na hora que é mais preciso, ele consegue ser ainda mais preciso. Mandou uma bola enfiada. Vai tentar chegar na bola. Fabián Ruiz. Recebe Benzema. Já recupera. Vai tentar chegar no rebote do goleiro. Gol! É ótimo ir para o vestiário tendo feito um gol no finalzinho do primeiro tempo. Donnarumma defendeu bem na primeira, mas não teve chance no rebote. Na vida precisa ter sorte. Foi o que aconteceu. A bola voltou reboteada para ele. Não tinha como errar. Só podia fazer o gol. Après 43 minutos de jogo. A diferença agora é só um gol. É um gol que muda o jogo e o astral da partida. O momento é deles agora. Lá vem Messi. Opa, que beleza. E o juiz aponta o centro de campo, termina o primeiro tempo. Impressionante, Milton, o ritmo, a intensidade e a qualidade do jogo. Um espetáculo maravilhoso. Pode chamar a família inteira, grava aí, que vai ser difícil repetir uma partida tão boa como essa. 2-1, placar final deste primeiro tempo. Vamos lá, pessoal, já tem jogo no segundo tempo. Acabei de saber aqui que não houve substituição no intervalo. Messi abriu o jogo lá na direita. Bateu pro gol. Essa assustou, hein? Quase entrou. Ele tá com aquela cara de quem pisou na bola, né? Com o perdão do trocadilho. Mas eu fui mal nessa e outras tantas também. Lá vem Messi. É agora! A batida! Ele chegou duro na marcação e acabou fazendo a falta. Tava claro que ele ia receber o cartão amarelo. Chegou junto e conseguiu roubar a bola.
Lá vem Messi. Ótima jogada, Messi. Valverde. Agora é com Benzema. Este é Carvajal. Retomaram a bola na hora. Tomou a bola na hora certa. Preferiu recuar em vez de avançar. A defesa afasta o perigo. Que beleza, hein? Pra quem será que era o passe? Lá vem Messi! Tinha muita opção, mas ele simplesmente não viu. Acabou se livrando da bola em vez de passar, cruzar, fazer qualquer outra coisa. Lá vem Messi! Mbappé! Defendeu de novo! Verratti. A metida de bola. O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetividade acaba prejudicando nos momentos mais importantes. Messi não está conseguindo jogar graças à marcação. Uma marcação cerrada vai até ser pouco para ele, Milton. A zaga não vai deixar ele nem olhar para a bola, mas sempre com responsabilidade. A metida de bola para frente. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Vitinha. Verratti. Abriu o jogo pela esquerda. Modric. Recebeu a bola. Olha a chance. Que beleza. Outro gol perdido, igual ao anterior. Bom, já teve uma, duas, três, sei lá quantas chances ele teve. Não dá pra desperdiçar tantas oportunidades assim. Ou até dá, né? Atenção, changement. Vai ter gente nova entrando em campo. Tchouameni. Messi. Recebeu. Olha o chute. Gol! Bola na rede. Não tinha hora melhor para fazer o gol. O jogo está acabando. Eu sei, e meus companheiros de time sabiam ainda mais, que é difícil ser goleiro. E mais difícil ainda para eles, eu ser goleiro deles. Mas com um chute como esse, não tem goleiro que defenda, muito menos eu. Segue o jogo, agora 2 gols de diferença. Olha a batida, de longe. Essa era a chance dele aumentar a vantagem. Ele poderia ter matado o confronto agora. Depois vai ter gente querendo matá-lo. Meteu um bico nela, lá pra frente. Fabián Ruiz. E eles ligaram o contra-ataque. É a chance do contra-ataque. Vitinha. Ele viu uma boa opção na frente. Fabián Ruiz. Chutou. Pegou na trave. E os defensores respiram aliviados depois do gol perdido. Tá buscando espaço. Se movimentou bem demais. Messi. Ele tentou resolver no
talento, mas acabou perdendo a jogada. Não tinha muito o que fazer mesmo, né? Marcação em cima e ele ficou sem saída. O jogo acabou. O time sai com uma merecida vitória hoje. Os jogadores controlaram as ações desde o início. Messi foi eleito o craque do jogo. Que faz, hein? O que não foi nenhuma surpresa. Após esta partida, alguma coisa que você gostaria de comentar, Mauro? Essa história de que só dá para jogar pelas pontas é balela. Quando você tem um time com habilidade e qualidade para jogar por dentro, você pode conseguir grandes vitórias como essa. Antes de encerrar, queria agradecer ao meu amigo Mauro Betting pela sua análise sempre perfeita durante esta noite. Obrigado não por dividir mais essa transmissão, caro mestre Milton, por multiplicar essa transmissão. Até a próxima.